hora de mostrar aqueles pijaminhas mais fofos aqui de Porto Alegre, aqui direto da Sandra Tese. Hoje a gente vai começar com eles, Sandra, com os homens? Pode partir, pode esse daqui ela. Esse é de vista de... Ele é todo apeluciadinho por dentro, né? É de cotton apeluciado. Pra mostrar que pra, tem para os homens, tem os homens também, né? Esse daqui é a mesma coisa. Esse cotton, aqui também é masculino, masculino, né, Sandra? Apeluciado também. E... Esse aqui eu acho um mimo, esse aqui. Olha que fofinho, gente. Soft. Ele é soft, ele tem a calça lisa. Os homens também esse ano estão com frio, bastante frio. Quem é que não quem tá, é que não tá, é. A gente não tem uma temperatura definida, meio termo, né? É. Ou é aquele gelo. Olhem esse aqui para as mulheres esse que gostem daqui, daquele begezinho, né? E esse daqui é aquele estilo canguru. Parece um... Olha que legal. Bem, bem gostosinho, ó, uma bem cor quentinho, boa. Bom pra ficar em casa, é, né? Esse daqui é o soft, né? Esse aqui, eu posso dizer pra vocês, tem dois aqui que eu tô perdidamente apaixonada. Olhem o que é isso aqui. Isso aqui é um cobertor, né, Sandra? É, bem grosso. Olha o que é de fofinho. Ele tem a calça igual. Essa calça, ela tem uma fita, a gente vai ter que mostrar, Sandra. Tira essa aqui, calça, gente. Tem uma fita pra não, dar olha um que charme. Não, olha a fita, gente. E ela, ele tem nas pernas, ele não, tem uma ribana esquenta, que é pra... que não fica aquela coisa aberta. É, pra não subir a calça. Aí eu amei tá esse pijama. E olhem esse aqui também, se não é outra fofura. É esse outro aqui também. Tem, ele, a calça dele é esse da mesma é estampa, é. Reta, mas vocês não têm noção o que é o toque. É gostoso. Não, isso aqui a gente até quer que fique. Esse é aquele fleece, né, que ele chama. Aqueles, eu não sei, Sandra, mas eu sei que é bem quentinho, né? Esse aqui também é todo apeluciadinho por dentro, ó, com a calça mais escura. Esse é o moletom cardado. Tá uma delícia daqui. Esse aqui também. Agora, olhem a fofura deste aqui. E aí tem uns que não são tão grossos. Mas ele é quentinho também, mas é quentinho, né? Também, porque também... Não, o que é a fofura disso aqui, gente? E a, dá pra explicar, a calça, Sandra? É toda de carneirinho. Olha que amor. A calça é toda de carneirinho. E a gente tá também. Em casa, bem vestidinha, né? Olha aqui esse pra quem ama gatos. Se não é um amor também. Também, também todo fofinho por dentro. É, esses aqui são mais meia estação, não é? Para o nosso Sim. inverno, né? Para pessoas que não gostam de coisa muito, muito aqui, grossa. Aqueles abotoados na frente. Esse daqui é de flanela de e flanela também, também, mas né? Abotoado, porque tem pessoas que gostam de abotoado, né, Sandra? Que gosta de abotoado por causa dos hospitais também, né? Que tem que fazer uma cirurgia. As camisolinhas. Camisolinha. Não é para quem gosta de uma camisolinha quentinha. E essa aí... Daí tem essa opção... Em verde. Esse aqui é o moletom, é o soft, que é uma delícia. E esse daqui é o moletom cardado. E eu quero mostrar este aqui, que é a coisa longo. Mais linda desse mundo. E tem o vermelho. E olha este aqui, que fofinho, gente. Pois é, lembrando também que a Sandra Tese tem as pantufinhas, não é? O tanto masculinas quanto femininas. Aquelas tipo botinhas que são ótimas. Tem o hobby masculino também. Também. Ah, tu separasse um aí? Esse aqui então, é um hobby ser, masculino, ó. Olha que luxo esse presente, né? É isso aí, gente. Nós queremos convidá-los, então, para vir aqui na Sandra Tese, que fica na Ramiro Barcelos, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos, na Galeria Vila Rica. A Sandra Tese, que já tem uma tradição aqui no Moinhos de Vento, em termos de qualidade, de produto bom, né, Sandra? Porque eu acho que esse é o mote da tua loja, né? Os tecidos, né? É. Os tecidos e os acabamentos, né? Ela é conhecida por isso, por aqui, gente. Nós queremos todo mundo aqui na Sandra Tese.